E apita o árbitro, começa o jogo. Equipe de verde contra o time branco. Que é na pelada do Tacão. Aí você viu o Estênio. O Altamirinho. Tião tá na parada de novo. Pra Arthur. Pra Estênio. Que entra na área. Tentou cavar um pênalti. Aí Oziel. Aí Tião. Paulinho. Tenta o chapéu. Não funciona. Aí dá o Stanley. Perdeu pra Paulinho. Lá vai Paulinho. Falta marcada. Falta do Mago. Você tá vendo aí o sol reluzente, hein? Lá vem a cobrança da falta. Atingimos a marca do primeiro minuto. Tião tá na bola. Tem um gol até agora. Autorizada a cobrança da falta. Longa distância, Tião. O árbitro pediu agora para esperar. O Natal reclama. Agora sim, Tião. Lançamento, boa, a bola parou. Não adiantou de nada o chute do Paulinho. Foi marcada a posição irregular. Natal diz que ele veio de trás. Toque errado do Arthur. A sobra. Aí você nota que o cidadão não tem a mínima afinidade com o campo, um gramado, um tapete como esse. Note na imagem esse belíssimo espaço. Um verdadeiro centro de treinamento moderno. Esse é o centro de treinamento do Esporte Clube do Recife. Note na imagem aqui. Grande área de grandes espaços verdejantes. E com isso a bola segue com o time de branco. Aí o Oziel no detalhe. Pra onde eu vou? Fez o lançamento. Chutou mais grama do que bola. Volta pra Arthur. Arthur ganha na velocidade. Na inteligência ganha o Oziel. Mas ganhou na falta. 0 a 0. Mirinho. Perdeu o Mirinho. Opa, que é isso, Jailson? Olha a bola no pé de Paulinho, a chance do chute, tá esperando o Natal, Paulinho invadiu, sai o goleiro Jorge, espetacular! Paulinho chegou, entrou na pequena área, tentou cobrir o goleiro, Jorge apareceu, foi mais eficiente do que o Paulinho, cresceu! Cresceu o Jorge! Aí foi o é pro toque. Aí ficou com o Jailson. Aí foi o Beto Cigarra. Boa bola no pé do Estênio. Mirinho tá pedindo, recebeu o Igor. Vai tentar fazer seu outro gol. Bateu, a bola passa na frente do gol e vai pra fora. Que lindo lance do Igor. Lá na meia direita, do jeito que ele gosta, meu amigo. Se deixar, um abraço. Aí o Tião no detalhe. O toque de primeira, boa bola, chegando, Tião.
Lá vem Tião, Arthur na marcação. Arthur ganha no corpo, a proteção vai lá sair pela linha de lado, é manual. Olha o Edson. Tocando para a Stanley, que já tem um gol de falta na competição. Estênio, Osiel acompanha. Estênio, passadas largas, lançamento para a área, fez o giro, vai bater. Não, chegou primeira defesa. Aí o Cauê. Cauê tá jogando melhor agora, hein? Agora o garoto mostrou que mais recuado ele é eficiente. Porém, houve um passe errado. A bola vai sobrando para a equipe de branco. Caiu Wagner. Falta! Falta em cima de Wagner! Lá vem bola de novo no ataque. Olha, boa jogada no pé do Claudinho. Tocou, pode bater pro gol, não deu. Aí o Caio saiu do jogo, voltou para a partida do Lessa. O Lessa tá aí entrando no jogo. Por enquanto jogando um pouquinho mais recuado, mas ele daqui a pouco vai lá para frente. Ó, camisa nova da equipe, olha a bola, tocou. Tião de fora, golaço! Esse não se cansa! Gol! Do time branco, tinha um golaço! Pegando de primeira no peito do pé. Ele marca de novo um golaço! É o segundo gol dele! É o primeiro do jogo, aos 7 minutos e meio! 1 para o time branco, 0 para o time verde, aqui na pelada do Tacão. Olha o Diógenes. Mirinho protegeu, voltou Arthur. Olha, a chance ficou sentindo. Tinha um toque de três dedos, voltou novamente a marcação. Tirou a bola de qualquer maneira. Aí o Jailson no detalhe para você na perseverança. Aí vem o Diógenes para Mirinho. Matou no peito, não matou no peito, não, matou na caixa da barriga. Voltou novamente, agora para tentar fazer o chute. Fez o giro, para onde vai Alex? Voltou para Arthur, Arthur invadiu, entrou na área, vai pintar um golaço, Elton! O goleiro cresce na frente do Arthur e impede o gol. Fica sentindo o Elton, tirou a chuteira. Mesmo assim, recomeça a peleja. Arthur pede desculpas ali, um momento descontraído, mas fica sentindo algumas dores. O Elton. Olha o toque do Paulinho pro Tião, hein? Coisa bonita. Lançamento para Paulinho. Aí não dá. Sentiu o Paulinho. Parecia um jogador de rugby na tentativa de chegar à zona morta. Olha o Edson. Perdeu pro Beto Cigarra. Aí vem novamente a tentativa de três dedos. Toca de cabeça, tira de qualquer maneira. Dali o Mago. Aí tá a sobra, o Mago vai pedir pra sair. Boa bola pra Claudinho, impedimento. Posição irregular, fazendo uma boa linha burra, equipe verde.
Saiu o Mago, entrou o Davidson da equipe verde aos 10 minutos. Claudinho tá sentindo o Beto Cigarra, hein? Tentou cavar o pênalti. Tirou, é. Aí o Starley. Pra Igor. Olha o Matuto entrando no jogo. Sentiu uma distensão. Segundo assim afirmara. O Beto Cigarra tá fora do jogo. Natal também acabou saindo anteriormente. Posição legal para Mirinho. De 23 para 23. Olha a bola para Arthur. Ou ele parte para dentro ou faz o levantamento. Prefere o levantamento. A bola ficou rasteira. Pede desculpas. Tira de qualquer maneira. Mata no peito. Bota no terreno de novo, Oziel. Olha, ele passou por dois, hein? Olha o Oziel. Lembrando o Garrincha. Opa, botou entre as canetas. Arthur dá o troco. Ué, afasta. Estênio. Parou o jogo. Não tá valendo. O é na cobertura. Muitos treinadores nos países africanos usam as numerações altas para que os jogadores com numerações altas acabam ficando confundidos pelos jogadores das outras equipes. E com isso, os jogadores que têm numeração alta são da defesa. Os que têm a numeração baixa ficam no ataque. Quem ficou muito famoso foi o Asamoah Gyan. Na seleção de Gana, o atacante com a camisa número 3. E o zagueiro usava a número 11. É o que está acontecendo na equipe de verde. O Erco a número 11, zagueiro. Seguindo também um pouco dessa tradição dos países do continente africano. A inversão de jogo. Mata no peito, bota no terreno, vai dominando pro campo de ataque, pedir toque de mão que não houve. Claudinho na cobertura, Lessa arranca mesmo assim, não quer saber. Lembra dele que eu falei anteriormente? Tá aí, fez o toque, boa bola, batendo no peito, afasta! Pega Jorge. Olha o Jorge saindo pro jogo. Já pensou se tem uma falta e o Jorge vai bater? Vontade ele tem, porém não deixaram ele fazer isso ainda. Falta. A bola ficando novamente no sistema de retaguarda. Olha a chance agora no pé do Wagner. Wagner. Ainda Wagner. Procura. Lançou. Era para Paulinho. O Jorge. Olha, se o Paulinho chega, se ele acredita na jogada, tinha chance de fazer. Por quê? O Jorge escorregou. O goleiro escorregou. Deu uma patinada. Não acreditou. Aí o goleiro deu tempo dele se recuperar e chegar na bola. Olha o toque de primeira, Arthur chegou, marcação pra cima dele, ainda Arthur. Perdeu, Lessa lança pra ninguém. Chegando à metade do jogo. Jorge. Nem parece que o time verde tá perdendo o jogo por 1-0. Olha o Paulinho, o Wes chegou, o Jorge tá fora da meta. O Paulo entra no jogo agora na equipe branca. Boa bola agora no pé do Paulinho para o Paulo. Bateu! Jorge! Paulo tocou. Aí Edson na sobra. Olha aí a criançada, coisa bonita, coisa bacana. A criançada também curtindo esse momento tão sublime aqui na pelada do Tacão. A inversão de jogo, bola de 3 vezes para Estênio, bateu no joelho. Jailson para ficar com ela.
Voltando ao goleiro Elton. Metade do jogo já se foi. Aí tá o Tião, autor do gol dele. Autor do gol da partida, que por enquanto vai dar na vitória para a equipe branca. Segundo gol dele até agora. Oziel devolveu a ele. Aí o Wagner perdeu, chega a marcação. Ganhou aos trancos e barrancos, houve a falta. Oziel para a batida, fez a cobrança, pedindo para o time avançar. Bola para Paulinho, pode deixar para Paulo. Ainda Paulinho. Paulinho fintou, vai fazer, Paulinho! Demorou, fintou, tocou para Paulo, Paulinho! Gol! Do time branco, Paulinho! Depois de tanto insistir, depois de duas bolas baterem na trave, depois de duas tentativas que ele deu para Bebeto, depois de duas vezes ter parado no goleiro, depois de ter perdido um gol dentro da pequena área, Paulinho finalmente faz o dele! É o segundo gol do time branco! E sempre a dupla Paulo e Paulinho tabelando! A tranquilidade do Paulinho, a frieza de quem sabe os caminhos da rede. Por mais que ele não tivesse a sorte nos jogos anteriores, provou a sua eficiência e o seu talento para fazer o segundo. Branco 2, verde 0. Aí, Arthur. Mirinho. E agora? O que é que eu faço? Tocou. Oziel. Jailson. Wagner é cansado. Wagner jogando sem meião, né? Esse aí é peladeiro nato. Aí, Arthur. Pediram a tranquilidade do Arthur. A bola para Starley, que fez um belíssimo gol de falta já na partida anterior. Vem Igor, invadiu na área, a chance, vai para fora. Ele matou o goleiro da jogada. Tinha toda a tranquilidade para fazer o gol. Botou uma força a mais na tentativa da cobertura, a bola foi na malha superior, é tiro de meta. Aí vem o time de branco, todo mundo, o terceiro gol tá entregue, Jorge saiu, perdeu o gol, recuperou e parou. Falta no goleiro, não tinha ninguém. Aí vai o time verde. 2-0. Ué, jogando avançado. Já pediram bola aqui. Ao Lula. E a bola voltando no pé do Starley. Tentou ganhar para Jailson, não deu. Voltou, olha a chance para Igor. Do jeito que ele gosta, hein? É do jeito que ele gosta. Entrou, mas ela vai fazer. O Elton fica com ela. 2-0. Chegando ao final do jogo. Boa bola. A bola vai pra fora. Escanteio. Lessa tá pedindo a bola. Cobrança feita para dentro da área. Ué!
tira com a canela, voltou para Paulinho, olha o chute de fora! Espalma, Jorge! Defesaça espetacular do goleiro! Sem deixar a bola cair, hein? Paulinho pegou na veia! Cobrança do escanteio não deu certo. Olha o Igor. Na meia direita, Tião põe velocidade. Dá o breque, Igor. Starley pediu, tem Mirinho na entrada da área. Ainda Igor. Starley. Limpou de Tião. Bate em Jailson. Falta, o toque de mão foi marcado. Aos 21 minutos de jogo, sente câmeras Starley. E lá vai o goleiro. Eu falei, vontade ele tem, só faltava uma oportunidade. Jorge tá indo para cobrar a falta no finalzinho, no crepúsculo do jogo. É muita emoção para você. É muita emoção, o jogo é dramático no final. O jogo é dramático no final, amigo. Será que o goleiro acerta? A brincadeira ali do Jorge. Aí o time branco reclama que o Starley tá atrasando o jogo. Mas a câmera debaixo do pé, meu amigo, é uma dor insuportável, hein? Você aí, ó, você que tem 50, 60 anos, sabe muito bem do que eu tô falando, hein? Mas também não tem essa idade, eu tenho essa dor debaixo do pé. E ainda mais você tá dormindo tranquilo, quando você acorda que vai se espreguiçar, bate a dor. É horrível, meu amigo. Aí você ouviu a reclamação do goleiro Elton, pedindo pro time chegar para fazer o gol. O time tá ganhando por 2-0. Esse gol pode dar uma reanimada no time verde, hein? Jorge tá esperando para fazer a cobrança da falta. Uma demora infinita para ser autorizada a cobrança dessa falta. O Starley tá ajeitando a bola. O Starley parece que não joga mais. O Stenek tá ajeitando essa bola para cobrança dessa falta. O árbitro diz, é mais um pouquinho para frente. Você confere na imagem. Jorge tá por ali para fazer a cobrança dessa falta. O Stênio tá colocado na bola. O Starley parece que não tem mais condições, vai ter que sair do jogo. Já vai ter que sair do jogo o Starley. A barreira sendo formada. No finalzinho do jogo, Jorge posicionado para cobrança dessa falta. Já imaginou se a bola bate na barreira? Da onde eles estão? Chutou, é gol. Jorge vai sair. Vai deixar para Stênio. Autorizado Stênio. Espalma o Elton. Defesaça do goleiro, jogando a bola pela linha de fundo. E o Jorge tá lá no campo de ataque, caso sobre a bola, ele rebate lá pra dentro da área. No finalzinho do jogo, pressão do time verde em busca do seu primeiro gol. Claro, perde por 2-0. Mas no futebol tudo pode acontecer, amigo. O Ué já pediu a bola, Igor cobrou, foi curto, Jailson tirou. Aí o goleiro vai às pressas voltando. A recuperação foi feita. O Jorge fica por ali no centro do gramado, um pouco mais recuado para a defesa. Aí tenta a marcação. Foi marcada a falta. Aí o Stênio. Ué, tá acompanhando. Stênio insiste. Ganhou para Jailson. Ganhou para Oziel. E de novo ele tenta cavar uma falta e ele não se conforma. Olha o Oziel. Jailson dá aquela empurrada de ânimo, de otimismo, de encorajamento. Aí o Jailson vai se aventurando no ataque aos instantes finais. O time branco tá vencendo, tenta um chute de fora. Jorge de manchete. Vai tentar evitar a saída da bola.
Ele consegue aos trancos e barrancos, mas não dá mais. Vai terminar o jogo. Apita o árbitro, é fim de jogo. Termina a partida, time branco 2, time verde 0. Vence mais uma o time branco aqui na gloriosa pelada do Tacão.